Para lá no posto, lá no posto. Para lá no posto, lá no posto. Bora, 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 bora. Puxou, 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 puxou. Direita no posto, vocês vão ver. Oi? Agora eu vou tirar o joelho aqui, cara. Vou tirar o joelho rápido. Vixe Maria, deu ruim. Aconteceu bem aí, hein? Eu só mijei. Eu tenho que cagar uma banha, eu tô falando que eu vou cagar também. Não tá vindo, é porque o baiano tá no banheiro. Ah, tá, tá. Eu acho que não é. Essa é do Roger, lá do Roger, que ele tá lá. Do Roger. Julião, Julião, vê se tá contando aqui atrás ainda essa câmera de trás. Já tá, o mundo tá andando. Tá 0-0 ou tá andando? Tá andando, tá andando, tá andando. 51. 52 tá andando. Depois tu tem que carregar, você tá falando de quantos dias? É, mas eu trouxe, eu tô só filmando pequenos pedaços.
tá? Filmei você saindo lá, filmei pá, aí pequenos pedaços, entendeu? Ele quer pagar, pô, né? Eu não vou. É de Jacarepaguá? Eu não vou, pô. Aquele que eles estão fazendo aqui, ó. Eu não vou, aquele voz que é. O Roger, né? É. Cara, aqui é lugar bom de treinar, cara. Os caras vindo lá pra cá, né? É, lugar bom de treinar. Os caras vindo lá pra cá, a gente fez de carro, né? Os caras vindo lá pra cá, né? Eles vieram pedalando, né? É. Ó, galera, puxou. Vai, já cagou já. Sim, galera. Filmou já. Filmou já.